Sabe onde minha saudade aperta? Quando o seu dedo aperta na palavra que me acerta e deixa minha raiva séria. Cê sabe que eu sou incapaz de a falta que faz. Hey! Aí que mora o perigo, aí que eu caio lindo. Aí que eu sei das consequências, mesmo assim vou indo. É que vale a pena.